rapaziada, já cheguei aqui já em Madrid. Cheguei, fui no hotel lá, vou mostrar pra vocês. Agora eu tô jantando, tô morrendo de fome. Aí amanhã eu vou mostrar o destino que eu vou estar indo, valeu? Acompanha aí. É nóis, rapaziada, é nóis. Tô cansadão, minha cara. Ei, rapaziada, nem tá frio aqui não, pô, ó, nó. Então, rapaziada, eu assinei lá, não consegui gravar, pedi desculpa pra vocês, não consegui gravar, mas que eu puder tá mostrando a minha rotina aqui pra vocês, eu vou tá mostrando a roupa do time. Tamo no patacona, rapaziada, o time esse ano vai subir, hein, tamo em primeiro, aí os caras tão reforçando o time, agora tem que treinar aí. Dedicar pra gente conseguir uma posição no time, né? Valeu, tamo junto, se inscreve no canal se vocês gostam desse tipo de conteúdo. Compartilha com os amigos e deixa aí um comentário, sei lá. Ah, Davi, faz isso, mostra isso. Vai dando dica, rapaziada, valeu? É nóis, tamo junto, Deus abençoe, é nóis.